Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou te falar como sobreviver à maldição da faixa azul, certo? Se você não sabe o que é isso, nessa sequência eu vou te explicar e também vou te mostrar uma solução, algumas soluções para você conseguir driblar isso e conseguir sua carreira no jiu-jitsu, conseguir seguir sua carreira no jiu-jitsu. Então, vamos lá. Pessoal, o que eu falo como maldição na faixa azul de jiu-jitsu? Tem uma estratégia no jiu-jitsu, né, que quando você começa a treinar, o maior número de desistentes é na faixa azul, certo? Por quê? Porque ali, meio que na faixa branca, você ainda é um iniciante, novato, pessoal meio que ainda ajuda e tal. Quando chega na faixa azul, você já é um graduado, então começa a ter mais uma cobrança, o que é normal. Mas muitas pessoas acabam não conseguindo conciliar essa cobrança e acabam se afastando do treino. Certo? Então, por isso que acredito que tem uma grande desistência ali, entendeu? Mas se você conseguir sobreviver a isso, chega na roxa, na marrom, consequentemente você já chega na faixa preta, certo? Mas realmente a faixa azul é a prova de fogo, todas as faixas que eu acho, certo? Porque ele realmente é o do caldo engrossa, né? Melhor dizendo, certo? Então, tipo, a maldição da faixa azul é basicamente isso. Agora, o que é que você pode usar para driblar isso e conseguir seguir sua carreira no jiu-jitsu? Pessoal, assim, eu vejo muito por mim. Assim, eu senti realmente esse peso quando eu peguei a faixa azul, certo? Você é mais cobrado, tanto que questão na hora da luta, das técnicas, de como se portar no tatame. Mas o que eu acredito ser uma solução, né, para isso? Tenta se esforçar mais, pô. Eu sei que vai ser pesado, certo? Isso também se baseia muito. Você tem que ter uma faixa branca boa, entendeu? Tipo, você não pode, tipo, passar 6 meses. Lógico, caso e caso. Mas quanto mais você ficar numa faixa e aprender com ela, quando chegar na outra, ele já tá mais fácil de você conseguir conciliar aquela faixa, entendeu? Então, a dica é essa: aproveita tua faixa. Tá na faixa branca? Tenta buscar o máximo de conhecimento possível para quando você chegar na faixa azul, você só dar continuidade e amolar as coisas que já vem na faixa, aperfeiçoar, melhor dizendo, as coisas que você vem na tá vendo na faixa azul. Então, isso eu acho que é uma dica importante, certo? Você ter uma base boa para quando chegar na faixa azul já com alguma coisa para trabalhar, tá bom? E outra coisa, pessoal, é paciência, lógico. Quando você chega na faixa azul, você quer para aprender tudo, já libera botinha, mão de vaca. Começa a ver isso, mas tenta também ter um pouco de calma, para não atropelar as coisas e acabar se perdendo. Entendeu? Porque muitas vezes você quer aprender tudo de uma vez, se frustra porque não aprende, o que é normal, tu tem um tempo para aprender, aí acaba parando por causa disso. Não, pessoal, tenta ir no seu ritmo, lógico. Dependendo do seu objetivo no jiu-jitsu, se você é um cara que treina por hobby, tenta ao máximo. E se você é um cara que compete, tem que se esforçar o dobro, certo? Para conseguir sempre estar nas cabeças nas competições. Mas assim, galera, é uma dica, isso que eu tô dando, entendeu? Cada pessoa é uma pessoa, cada pessoa tem sua rotina, tem seu mundo, entendeu? Mas eu acho importante você driblar essa maldição na faixa azul, você tem que se esforçar. Eu acho que esforço é a palavra mais. Nossa, esforço correto, né? Não se esforçar em coisas que não servem, se esforçar em coisas que agregam coisa a você. Porque ficar se esforçando em coisa nada a ver só vai fazer você gastar, perder tempo e energia. Então, até muitas vezes, até seu professor, você pode pedir alguma dica a ele, falar: ó, oh, professor, tô sentindo meio dificuldade nessa faixa e tal, teria como me dar um suporte. Muitas vezes você pode até contratar o tempo dele para uma aula particular, porque a aula particular é muito bom para isso, pessoal. Eu até dou aula particular, se quiser, chama aí no direct, certo? Porque aula particular, lógico, em grupo você aprende, mas aula particular é uma aula mais direcionada para você, entendeu? Então você vai ter aquele professor 100% para ajudar em qualquer dúvida sua. Então, para quem quer evoluir e melhorar algum aspecto, é bom. Tá bom, pessoal? Então, isso são alguns pontos que te ajudam a se livrar dessa maldição, né? Mas é o que eu digo, pô. É a faixa difícil, como toda faixa, pessoal. Se você já tá na roxa, na marrom, que é no meu caso, toda vez que você passa uma faixa, vamos supor, eu tô na faixa marrom. Agora, meio que eu achava a faixa roxa um pouco fácil, entre aspas. Não que seja fácil, mas como eu tô num nível mais acima, o que ficou abaixo, eu já acho mais fácil. Então, eu não vou ter a perspectiva que você evoluiu, entendeu? Porque, tipo, se você estivesse na faixa marrom, mas achando a faixa roxa mais difícil, meio que você ainda não estava muito pronto para pegar a faixa marrom. Entendeu? Mas, tipo, voltando ao contexto da faixa azul, é esforço, pessoal. É esforço, paciência e trabalho duro. Certo? Lógico, vai ter empecilhos, certo? Para você não conseguir treinar. Lesão, família, no caso se você tem filhos, família. Tudo isso meio que pesa um pouco na sua rotina no jiu-jitsu. Mas você tem que adaptar para tentar evoluir. Se realmente você quer aquilo. Entendeu? Realmente é o seu querer. Ninguém vai pegar você e fazer por você. Você tem que
Siga em frente. Tá bom, pessoal? Então, essas são algumas dicas se você quer sobreviver. A maioria só na faixa azul. Beleza? Se gostou desse vídeo, pessoal, só peço uma coisa. Se inscreva aqui no canal. Ativa o sininho também para quando baixar um vídeo você receber a notificação. Também deixa o like, ó, essa mãozinha aí embaixo. Ó. Muito importante, pessoal. Quando eu vejo muito like de vocês aí, me motiva muito a trazer mais vídeo, tá bom? E também, todas as redes sociais, Instagram, Facebook, ó, tá tudo aqui. Certo? Vai lá. Tem coisa que eu posto lá que eu não posto aqui. Então, me segue lá e fica ligado. Também, todos os patrocinadores que ajudam no canal estão aqui na descrição, certo? Ajudando eles, seguindo eles, também ajudando. Tá bom? Então, tamo junto. Até o próximo vídeo. Ossa!